Eu estava no Palácio do Planalto no dia do lançamento da Comissão da Verdade, o dia que a Dilma sancionou a lei da Comissão da Verdade e empossou os conselheiros. Nesse dia, tem uma foto que eu vi essa cena, mas a Piauí registrou essa foto, quase certeza que a foto é da Piauí, para uma reportagem que eles estavam fazendo sobre a Comissão da Verdade. E eu vi a cena, que é uma cena histórica, que é toda a plateia do Salão Nobre do Palácio do Planalto aplaudindo em pé o discurso da Dilma, que foi, abre parênteses aqui, o melhor discurso da Dilma Rousseff na vida dela. É um discurso que, se você não leu, se os internautas não leram, eu sugiro que leiam, porque é lindo, é lindo. Ela chorou. Você via que foi um discurso escrito por uma pessoa que foi torturada. Ali não teve redação de outra pessoa, a redação é dela, você sente isso. Ah, o Palácio do Planalto estava efervescente, as pessoas estavam. Ali era, não sei se um sentimento de vingança, mas um sentimento de justiça. Tinham muitas pessoas que tinham sido torturadas, muitos familiares que nunca encontraram seus mortos. Me lembro que eu conversei muito com a Clarice Herzog e com o Ivo na plateia. Eles me deram, inclusive, um livro. Era um dia para aquele governo, para os apoiadores daquele governo, ou para pessoas que nem eram necessariamente daquele governo, mas tinham vínculo com o que foi a tortura na ditadura. Era um dia histórico. E a foto da Piauí registrou os três comandantes militares da época, Vilas Boas, era do Exército, sentados, parados, sem aplaudir. Todo mundo aplaudiu, eles três não. Eles tinham que estar ali por uma questão de obediência. Então, eles foram convidados pela presidente da República. O comandante militar não pode, a um convite do lançamento de uma cerimônia no Palácio do Planalto, não aceitar esse convite. Isso é incabível. Então, eles estavam ali por uma questão hierárquica de obediência, mas eles não aplaudiram a presidente. Aquilo é de uma gravidade, porque mostra, evidenciou uma quebra de hierarquia. Ali os militares estavam dizendo publicamente: nós não concordamos com isso. E eles não têm o direito constitucional de concordar ou discordar. Militar não tem publicamente que expor o valor político que eles fazem sobre nada, juízo político que eles fazem sobre nada. É inconstitucional que eles façam isso. A Dilma Rousseff, ela acertou ao criar a Comissão da Verdade. Mas ela mexeu num vespeiro que talvez ela não tivesse noção do que ela estava fazendo. No livro eu conto, baseado no relato do próprio Vilas Boas, que ele faz no livro dele, para o depoimento que ele deu para o professor Saulo de Castro na Fundação Getúlio Vargas, mas também baseado em entrevistas que eu fiz com os generais que foram generais do comando dele, generais do alto comando dele. Sobre a visão dele acerca da participação política dos militares. O Vilas Boas era um dos ressentidos, é um dos ressentidos, como há vários ressentidos. Ele entrou, ele decidiu se tornar militar durante a ditadura. Ele trabalhou a grande parte da carreira dele na democracia, mas ele foi educado na ditadura. Ele frequentou Agulhas Negras na ditadura, como Bolsonaro, como Heleno, como Santos Cruz, Todos eles. como todos eles, Mourão. Ele se ressente do tratamento que a Dilma deu aos militares, não Lula. Os militares não, não. O problema deles com Lula começou a ser a corrupção, muito cá entre nós, a minha avaliação. Muito mais como uma desculpa para por que odiar o Lula do que realmente sendo a corrupção, porque com a corrupção do Bolsonaro isso não tem problema. Então não diga que é realmente por causa da corrupção. A corrupção do PT é problemática para eles porque é o PT. A corrupção do Bolsonaro eles estão calados. Esse ressentimento fez com que o Vilas Boas desenvolvesse uma argumentação, até de certo ponto sofisticada, para justificar por que a política tinha que voltar para os quartéis. Mas dizendo que não, que a política não estava nos quartéis. Ele conta um episódio de um comandante militar alemão que, perante a ascensão do Hitler, se calou.
E ele diz que o militar não pode ser o grande mudo, é a expressão que ele usa. Não pode, na visão dele, ser passivo a tudo que está acontecendo no país. Ele se compara, de certa maneira, a esse comandante militar da Alemanha pré-nazista que se calou ao Hitler e diz que ele não vai se calar. Com essa argumentação, ele, com o general Otávio Rego Barros, que depois veio a ser porta-voz do Palácio do Planalto e hoje é um grande crítico do governo, nas colunas que ele escreve no UOL e em vários outros jornais, o Rego Barros, na figura de coordenador da comunicação social do Exército, do comando do Vilas Boas, eles desenvolvem uma política de comunicação no Exército para acabar com a coisa do grande mudo. Um incentivo ao generalato a falar. Os generais criam perfis no Twitter. Ele passa a ser o líder desse movimento. Mas dezenas de outros oficiais, porque aí não são só os generais que se veem autorizados a ter Twitter. Isso é um movimento que começa a ganhar escala. Hoje há centenas, é uma pauta aí, para quem quiser fazer, está quicando. Contar quantos tem. Eu arrisco que são milhares. Devem haver milhares de militares com perfis de redes sociais Visões políticas. expressando ideias. Só que não são só qualquer ideia política, né? Aquela coisa, comer feijão é político. Isso chegou a um extremo no tweet da véspera da prisão do Lula, que eu reconto no livro Os Bastidores Todos. O Vilas Boas mentiu no depoimento dele para o Saulo de Castro. Ele é tão malandro que ele não diz, ele sugere no depoimento dele para o Saulo de Castro que o alto comando aquiesceu e concordou com o tweet do Lula. É mentira. Eu entrevistei os generais que participaram da tomada de decisão com ele e a maioria do alto comando, a maioria dos generais que diretamente no dia do tweet discutiram o assunto com ele, a maioria era contra. Disse para ele que não cabia. Estou falando do general Fernando de Azevedo e Silva, que era estado-maior dele, foi contra. Estou falando do general Rego Barros, que foi chefe da comunicação, era chefe da comunicação social do Exército, foi contra. Estou falando do general Tobias, salvo engano, que era chefe de gabinete do Vilas Boas, foi contra. E estou falando do coronel Fonseca, que era chefe de gabinete do general Fernando no estado-maior. Esses quatro oficiais, depois que o Vilas Boas fez a consulta ao alto comando e aos comandos militares de área, então Comando do Sul, Comando da Amazônia, Comando do Planalto, Comando do Nordeste, enfim, do Sudeste, depois que ele fez essa consulta nos dias anteriores, rodou o rascunho do tweet para ver o que as pessoas achavam, e a maioria, houve concordâncias. General Mioto, por exemplo, que era o comandante do Sul, morreu durante a pandemia, General Mioto concordou, mas houve majoritariamente discordância. Discordância, Pedro, veja bem, como se discorda de um comandante militar. Não é acho errado, não faça isso, não é. Não. Veja bem, general, veja bem, comandante. Talvez não seja apropriado que nós entremos nisso, mas houve discordância. No dia do tweet, os quatro que eu citei desaconselharam ele a fazer isso. O general Fernando e o coronel Fonseca saíram do comando do Exército, voltaram para o Estado-Maior. Ficou o general Vilas Boas com o general Tobias, na época não era general, que era chefe de gabinete, acho que era tenente-coronel, com o Tobias e com o Rego Barros, que já era general. Conversaram os três e o Vilas Boas foi para o seu gabinete sozinho. Passa-se alguns minutos, já é à noite. O Vilas Boas dá a ordem. Tuitem. Então foi uma decisão dele. Foi uma decisão do Vilas Boas. O tweet ele é histórico porque o tweet foi um turning point, né, Pedro? Depois do tweet, tudo era possível. Porque se um comandante militar que deve obediência ao presidente da República
se sente autorizado a, sem consultar o presidente da República, ameaçar os ministros do Supremo Tribunal Federal, tudo está permitido. Está permitida a loucura que é hoje desse comandante da Marinha, que curte postagens no Twitter da reeleição do Bolsonaro, que aplaude, e elogia publicamente a Carla. Ana, Zambelli. Carla Zambelli. Zambelli. Entendeu? A Bia Kicis diz que sabe que ele votou nela, ele vai lá e curte. Assim, quem esse senhor pensa que ele é? Entendeu? Assim, eu